Ai, gente, acabamos de fazer o trabalho. Ai, ai. Que casa que é essa? Vocês estão ouvindo? É risada das crianças. Gente, o que é isso? É risada mesmo. Eu também acho. Deve ser alguma criança daí. Gente, peraí. Faz silêncio. Vamos ouvir. Nossa, que casa estranha. Nossa, verdade, hein? Vamos entrar pra ver. Vamos. Vocês têm certeza? Eu acho que sim. Vocês têm certeza? Vamos ver se é alguém primeiro, porque senão vai fazer o quê? Amanhã vai ter escola? Vamos ver. Nossa, tem uma janela aberta. Nossa. Tem alguém aí? E aí, tem alguma coisa? Nossa, gente. Tudo bagunçado. Nossa. Meu Deus. Nossa, que janela. É muito estranho. Matheus, tá vendo alguém aí? Tem alguém aí, Matheus? Cara, esse lugar é zoado demais. Vocês têm certeza? Vocês têm Nossa, que aqui? Teto feio. Ah, para de ser mofo. Olha os barulhos que tem aí dentro. A gente cheiro de mofo. Vocês são malucos. Vamos, a gente tá junto. Não vai acontecer nada, não. Você acha? Para de ser mofo. Tem que todo mundo junto. Vamos. É, gente, vamos entrar. Não vai acontecer nada. Então vamos entrar. Vamos, então, gente. Vamos. Se acontecer alguma coisa, vocês vão falar. Aqui vai subir. Para de ser frouxo. Eu não sou frouxo. É sim. Ah, vai, Matheus. Você é? Ah, quatro. Isso aqui. Eu sou cauteloso, é diferente. Gente. Cauteloso, resumindo, em seu mundo frouxo. Olha os barulhos ainda continuando, gente. Gente, eu acho que ainda não. Alguém é uma boa tem que ideia. Entrar. Mas, que... Você quer vocês querem que eu entre? Você é o dono da turma, vai, anda. Vai, Padinho. Vem, gente. Padinho, vem. Ai, meu Deus. Gente, que cheiro! Cavaleiro! Cheiro de enxofre! Nossa, que cheiro horrível! É um rato! Você tá gravando isso? Gente, tem um carrinho de bebê aqui! Nossa, sério? Que horror! Acho que morreu alguém aqui dentro! Gente, olha esse! Vocês são malucos, isso tá sim! Tá muito fedido! Quanto será que veio barriga? Nossa, o que é isso na parede? Gente, olha isso daqui! Que fedor! Gente, o que é isso ali no chão? Olha aqui! Tem até uma cueca, olha só! Ai, vixe! Nossa, que barulho! Olha, amiga! Oi, gente! Vocês também aí? Estamos! E aí? Que é isso? Ai, meu Deus, que cheiro! Olha os barulhos! Olha esse que barulho é esse? Ixi, cadê a Débora, o Felipe e o João? Hã? Gente! Gente, cadê os meninos? Ô, cadê o povo? E aí? Vixe! Vem, Mari! Ah, não, o armário tá sem porta. Uai, cadê? Pra onde eles foram? Meu Deus! Ali na porta eles não passaram, vamos pensar, a gente tava até. Que isso, mano? Eu falei pra vocês que não era uma boa ideia. Olha, eu falei pra vocês que não era uma boa ideia. Ah, fica quieto! Vocês viram eles? Não, ninguém passou por aqui. Ninguém passou por aqui. Eu tava aqui e ninguém passou. Ninguém passou. E agora o que a gente vai fazer? Calma. Então. A Mari veio comigo, a gente vai voltar junto. E agora que eu vou falar pra mãe dela? Já tem que procurar. Eu disse que era uma má ideia. Eu Cadê disse. Cadê a Débora também? Calma. O Felipe, o João, gente. Meu Deus. Nossa senhora. Desculpa. Bem que você tava certo. Risadas de crianças que a gente para de escutar, gente. Então, risadas. Oi, que horror. Risadas pra todo lado, gente. Meu Deus do céu. Meu Deus. Gente, tá muito fedor. Isso não é certo. Você tá ouvindo isso? Você que inventou de entrar, né? E sim, mas você tá escutando? Tô. Olha lá. Meu Deus. Gente, gravei. Onde você gravou isso, cara? Meu Deus. Cadê eles, gente? Cadê eles? Pra onde eles foram? Sumiu? Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Eu não acredito que eu vi isso. Meu Senhor. Mais uns amigos que sumiram, gente. Eu não acredito. Você estava muito certo. Olha, não tem ninguém, gente. Eu não acredito nisso. Aquele cara é doido. Nossa Senhora. Os amigos sumiram todos. Ai, meu Mas Deus não tem Deus ninguém céu. Dentro da casa, não eu é? Eu não acredito. O que nós vamos fazer? Não tem ninguém. Fazer, Nossa, gente. O que tem aqui? Vê se eles estão aí. Ninguém aqui. Meu Deus. Ué, onde é que tá vocês? Gente?
Bem, meninos, vamos levar o bebê para passear? Vamos! Então vamos, meus netos. Vamos! Thank you.